nada, Jaqueline Souza. Mais uma rotina aí pra vocês aí. Rotininha da tarde. Como hoje é sábado, como vocês estão, podem ver aí, eu já tava aí lavando a louça. Começando esse vídeo um pouco diferente, lavando a loucinha aí, fazendo umas coisinhas aí. Levando vocês aí comigo nesse dia, nessa tarde aí, no finzinho de tarde de hoje. Beleza, gente? Fique com essa. Fique com o vidinho. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Agora, como vocês podem ver, eu tava aí fazendo um bolinho de arroz. É o restinho do arroz que sobrou do almoço. Aí tá, no liquidificador já tinha colocado um pouquinho de leite. Ou você pode usar leite ou água, só um pouquinho para ajudar a bater o arroz, né? Para formar a massinha. Aí eu vou batendo aí, como vocês podem ver aí, batendo no liquidificador para dar consistência na nossa massinha do bolinho de arroz, né? Batendo aí, batendo. Bom, já tô terminando quase aí já de bater já os ingredientes aí do liquidificador, o arroz com um pouquinho de leite. Se você não quiser usar leite, você pode usar água também, tá? Pra substituir aí. Aí agora eu já tô com a misturinha no, na vasilhinha, eu tô colocando aí um pouquinho de cebolinha e alfavaca. Eu tô colocando ali. Colocando aí a misturinha. E também vou colocar um pouquinho de mortadela, tá? Que esse daí hoje é um pouco recheado. E também na receita também eu adicionei também um pouco de... Foram também 4 colheres de sopa de farinha de trigo pra poder dar liga na massa, tá, gente?
Fique com o restante do vídeo, que eu vou deixar também na descrição também os ingredientes da receitinha desse bolinho de arroz. Beleza, gente? Fique com o restante do vidinho. Também coloquei um caldinho de legume, um caldinho também de sazão e sal a gosto, tá? Só pra completar aí com você. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my home. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. Bom, espero que tenham gostado desse vídeo de hoje. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho, deixe bastante like. Vejo vocês um pouquinho com a minha rotina hoje de sábado. Valeu, gente. E fique com esse bolinho de arroz diferente que vocês viram aqui. Lembrando que na descrição eu vou deixar para vocês os ingredientes que eu usei na massa. E tudo certinho para vocês aí. Beleza, gente? Se inscreva no canal, ative o sininho e deixa like. Beijinho. Até o próximo vídeo. Tchau.